eu queria destacar dois aspectos sobre esse projeto. O primeiro é que é a autoria de uma jovem dramaturga que escreve com muita sensibilidade, com muita maturidade, sobre a história de duas irmãs que se encontram depois de anos para fazer a partilha dos bens da família. É o tipo de projeto que mergulha na complexa relação familiar, naquelas ausências, naquelas lacunas que existem entre duas pessoas que possuem muita intimidade e quando se encontram, os segredos, todos os segredos vêm à tona. Esse trabalho é um trabalho minucioso que dá valor à dramaturgia, que protagoniza, que olha especialmente para as pessoas, para o comportamento humano. É o tipo de dramaturgia que envolve, que faz rapidamente o espectador rever, reencontrar as suas próprias histórias. São esses dois aspectos: uma autora jovem, nova dramaturgia, um olhar sensível e um texto que fala sobre comportamento humano. Parece comum isso, mas cada vez mais, em algum momento, a dramaturgia se afasta das próprias pessoas, dos próprios homens e mulheres. Falar da família é sempre, sempre um prato cheio e um motivo importante para se fazer teatro. Oi, eu sou Roberta Gualdas, sou atriz, dramaturga e autora do texto Afresco, e acho que a Oi faz um trabalho fundamental no fomento ao teatro. Não foi uma nem foram duas vezes que eu fui apresentada a novos textos, a novos autores, a novos diretores dentro do espaço da Oi. Então eu queria agradecer a vocês, antes de mais nada, e dizer que o Afresco é um texto inédito de uma autora que está se lançando e que fez questão de criar uma narrativa, criar uma ação baseada na palavra, no diálogo, na presença, para atingir o maior número de pessoas possível. Então, a gente parte do encontro de duas irmãs, do microcosmo familiar, para falar das relações e para falar do encontro das diferenças. Eu espero que vocês gostem. A importância de se montar Afresco hoje está em alguns pontos principais. Um deles é o fato de ser um texto escrito por uma mulher brasileira e contemporânea. Essas características precisam ser valorizadas e cada vez mais incentivadas pelos nossos patrocinadores. A produção e a montagem de textos escritos por mulheres e que falam do nosso tempo, do nosso lugar. O outro ponto de importância é o tema da peça, que parte de um pressuposto que é a divisão de bens de duas irmãs depois da morte da mãe, mas por isso ele fala de algo que é muito caro a todos nós, que são as relações humanas e a importância de se criar e se cuidar dos laços com quem é mais próximo da gente, com quem é mais íntimo de nós. Além, claro, da grande qualidade que o texto encerra.